Mulher, é o seguinte, Muita gente falando que é bomba. é bom, mas tem uns babados Que o ali. DC1 mesmo, ele é mais frenético, é mais interessante mesmo. É, o primeiro é. E outra coisa, no PC da Daiane quase explodiu, viu? Quase, é, meu amor. E o meu PC vira e mexe, tá travando também. Aqui a câmera trava, aqui acontece várias coisas. Vamos ver. Vamos ver, vai Vamos ser ver. um Você já teste. abriu? Eu tô abrindo agora, já tô esperando travar aqui. Ó, Peraí, tô deixa eu ver abrindo, aqui. vou abrindo. Eu tentei até Decide ajudar ela aí has numa proximity based configuração. voice chat. Rodou um Eita, pouquinho, né? já tá Rodou um travando na minha pouco. câmera, mulher. Já Now tá. connecting with the middle Já range tá uma is travação aqui. there. A câmera já tá. And use quick chat using the Jinky who Gente. is in Ah, mulher, vai ser Tá só tomando aquela. aquele Teaching ayahuasca, né? the innocent É como se eu humanity. estivesse aqui no, na bad trip. Jesus! E aí, By escaping via the tá. outdoor. Eu tô Or assim louco. successfully eliminating the two E a infected Daiane, meu players. Deus, a NVIDIA precisa me patrocinar urgente. Ai, ai. Mas aqui, ó, aqui tá mostrando o tutorial, né? Tô vendo aqui. É, Your só que tá tudo randomly em inglês. designated a team at the start of each game, and one of the innocent players will be given the role of healer. Obrigada aí pela Innocent players raid, olha can aí. open escape Obrigada aí, door by Atum, freeing valeu. souls for the peddler. Meu amor. Peraí. Aqui. Ó, gente, tá mostrando aí e realmente ele tá Here you travando unlock mesmo. the key to escape. Use your second sight by holding E aí, Q gente, to tá, locate acho que vai cair souls a and live, complete viu? tasks to release them. Acho que vai cair a live, tá travando Multiple aqui. players can Ah, complete menina, tá tasks saindo too, fumaça but da require tomada! to Meu activate Deus! Gente, vai cair. Each activation speeds up the process of the ritual, cooling forth Ai, Deus, acho que vai cair a live. Infected players can take the ritual resets back to reality. Caiu. Ai, gente, tá uma caideira. Ai, ai. O riso da Nazaré. Agora eu vou pegar pra mim o riso da Nazaré. DC2 has proximity based voice chat. Hello there. Which is bound to the left key by default. Ó. Bonitinho, hein, boy. Mas eu não sou. Não sou homem, não. Deixa como é que eu faço pra mudar a personagem. Quick play. Quê? Ah, não. Eita, esse aqui é pra jogar. Play boot. Esse aqui é aquela coisinha de copinho que tem no D6. Deixa eu ver aqui, tirar umas dúvidas aqui. Pera aí. Meu amor, como é que eu escolho aqui a minha personagem? Então, velha, tá travando, porque você vai em Collection. E aí, quando você clica em algum personagem, cai o jogo. Tá pra todo mundo desse jeito. Misericórdia. Então, vai sério. com joga com o que tiver. Aleatório, exatamente. Meu Deus. Me passa aí o seu código da Steam pra me te chamar, porque aí a gente consegue entrar em partida sem ser dos americanos. Esse. O meu código da Steam. Deixa eu ver aqui. Pronto. Eu vou passar aqui. É, vai explodir. Vamos ver se explode o PC, hein? Vamos fazer um testezinho que eu já não tô gostando. Já tá travando aqui. Já a câmera. Oi. Tu assistiu o vídeo do início? Não consegui prestar atenção, não. Uma bomba, né? É, nem prestei atenção. Com a câmera travando aqui, eu fiquei preocupada. Já mandei. Deixa eu te adicionar aqui.
Você falou que ia mandar um donate pra eu ficar feliz? Pois é, eu tô esperando o link do Live Pix, né? Ué, você não sabe não? Você nunca entrou na minha live, não? Eu sou doente, meu amor. Eu sei de cor. Pera aí que eu só vou fazer. Pera aí, deixa eu ver. Já faz pra eu ficar feliz, que hoje foi podre de donates. Ultimamente tá sendo podre. Eu tô flopada, né? Sabe que minha carreira tá acabando. É, velho, agora tá chegando aí o agosto, né? E o contrato. É, o contrato acaba, o flop chega. Cadê o seus fãs têm que ir pra cá. A gente emagrece e flopa. Não posso emagrecer, não. Ó, oh, Vanessa, essa é a doutora Hilux, uma amiga minha, essa é a Vanessa. Boa noite, já Gaia conhece, irá né? performar funk. Oi, Vanessa, tudo bem? E aí, gente, olá, boa noite. Tudo bem, boa noite. Já mandei convite, mulher. Já mandou, então. Boa noite, gata. Irá performar funk rave da Anitta? Não. Eu não vou performar nada, não. Eu, hein? A não ser que você mande R$200. Aí a gente negocia. Aí, né? Pode negociar. A gente negocia. Cadê o seu Live Pix? Não tá mais na live, não? Passando, é? Qual que é? Deixa eu ver aqui. Ah, tem o. É o GG. Não, é o livepix.gg/VanessaLoff. Só isso. Não tem mistério, não. Aí você pode mandar lá 200 pra performar. Ah, 200 pra performar. Você quer me falir, né? Velha safada. Meu Deus. Da Nazaré. Você já me adicionou, agora é só eu aceitar. Né? Você adicionou já? Sim, adicionei. Então já vou ver aqui. É, e agora dá pra mandar de áudio, né? No Live Pix, que coisa. É, mas eu não configurei não pra coisar. Deixa eu colocar amigos. Vai que arruma. Não quer ouvir a voz da Roma Gaga, não, é? Te mandando donate? Não, mas só que dá pra configurar pra ser o valor alto. Se mandar o valor alto, né, meu amor? Sim, exatamente. Ó, como eu sou um streamer de renome, eu vou babarizar no donate, tá? É. Opa! Olha, menino! Olha aí! Oi? 200! Vegas Gamer enviou R$200. Que delícia que teve! É condições! É isso aí, condições! É, streamer de renome é assim! Meu Deus! É isso mesmo, tem que ser assim! É assim que a gente aprenda! Como é que se manda donate na miséria, Luiz não, enviou do sem não, deixa de Vanessa, ser penosa. Quero o bem do Fabrício Carvalho, quem me chamou de filho da puta no chat, porque eu quero chat só P apoiador. Eita, chamou de filho da puta? Então dá ban no Fabrício Carvalho aí, gente. Que é isso aí? Manda ban. Eita, pode não, gente. Chamar uma streamer de filha da puta ao vivo? Não, mas chamou de filha da puta o André Luiz, não foi eu, não. Ah, tá, mas o André Luiz, ele é apoiador, então apoiadores não podem ser ofendidos. Olha aí, mulher, você vai de Claudete Morel, você viu? Eu fui, já entrei, já? É, aperta Home e Play de novo lá em cima. Home e Play. Aí aparece o lobby. Claudete, ó. No Claudete não, onde é Lisa? Pois é. Meu, ele porra do Claudete, o DBD é já... Bora fazer o time? Você quer que eu chame o pessoal aqui embaixo que tá jogando também? Ou você... Pode chamar. Pode chamar. Pode chamar. Deixa eu ver aqui se eles querem, peraí. Eu acho que, pelo visto, vai ser uma partidinha só que tá travando, tá o ó, também não tô gostando. Você quer configurar antes ou não? Configurar pra diminuir. Pra ficar gás. Mais. É. Transmite aí sua tela, se você quiser, eu te ajudo. Não, acho que dá pra configurar aqui coisinha. É, põe coisinha no. É, color blend mod. É, acho gama. Qualidade. Epic não. Coloca. É, qualidade presets. Colocar medium. Pronto. Pronto, médio, acho que já. É, eu coloquei tudo no médio também. Eu, hein? E lá embaixo, FPS, tu colocou quanto? Ih, nem coloquei nada. Vixe. Ó, nem tá travando tanto. Às vezes dá um negocinho assim, um sustinho, mas nada demais. Agora já tá uma coisa mais. De boa. Peraí, deixa eu chamar. Acho que eu vou ter que desligar os LEDs atrás, porque esse monitor aqui ele reflete. Sim. Acho que vou ter que desligar os LEDs. E esse jogo é escuro, né? Sim, exatamente. É escuro, ó.
Melhorou. A voz dela está sobrepujando a sua. Eita, então deixa eu diminuir a delas. Boa noite. Deixa eu diminuir. Boa noite. E aí, tudo bem com vocês? Cadê o Donês? Tudo bem? Tudo bem, meu amor. Coisa gatinha, poder se alimentar. Diablo enviou R$7. Ai, velha, Lorena. Joga Diablo no modo suplício hardcore. Ó, depois vai ter Diablo. Eu aceito. Mas eu fico... É, e o Diablo, velho, tá babado, né? Já matei a Lilith, agora é outras coisas que tem que fazer aí pra barbarizar. E foi difícil, foi? Ou foi de boa? Foi fácil. Ah, então. É. Uma vagabunda. É que você é babado, né? É que é minha personagem. Eu sou pro play dos Diablos já há anos, né? Então. Vou desligar aqui essa merda. Ó, a Xuna toda dormindo nervosa. Que fofinha, Lelê. Gente. Que fofa, a Xana dormindo. A Xana dormindo, gente. Coisa mais fofa. E ela só mesmo. Ela toda esparramada. Amiga, acho que você vai ter que convidar de novo, porque... Eu tô numa... Ah, agora, peraí, deixa eu ver. É o meu, deixa eu ver aqui. O meu saiu. Ah, agora eu entrei. Agora entrou agora também o meu. Mexendo as configurações aqui do da webcam. Opa, não. É, coitada, a Dayane, o PC dela travando. Tá só. Será que eu não conseguia jogar no modo janela? Oi? Pois é, o modo janela podia, né? É, podia fazer o teste mudando janela. A velha falou que tá travando o dela também. Não, travando a webcam. Um pouquinho, mas agora que eu coloquei no médio já não tá nem travando mais. Tá tranquila. Bora dar gol, então. Eu chamei a Gina lá embaixo, mas ela não tá aceitando. Ela entrou, ela tá aí, ó. Lux Maconheira, ela. Tem que trazer ela pra cá. Lux é ela. É, tem que trazer ela pra cá, ó. Então já vai entrando. Vai mutar aqui. Ô, velha, você configurou o botão de falar no jogo? Isso, não que eu figurei. É, vai lá na parte de teclado e configura o Push Talk. Push Talk. Só que aí tem que ver as opções. É, vai. Peraí, áudio. Push Talk. Mouse e keyboard. Hello, eu não vi que tinha mudado de nome. Ah, menina. Music, override, voice chat, subtítulo. Lá embaixo. É no áudio mesmo? É, mouse e keyboard. Ué, mouse e keyboard já, então não é no alto. Lá embaixo tem o push to talk, que é o normal pra falar com todo mundo, e depois embaixo tem infectado. Aí você escolhe os dois. É isso aí. Ah, sim, beleza. Pronto. Ah, o meu caiu aqui, gente. Oi, meu anjo. Vamos mutar aqui no Discord? Olá, no Discord. Gente. Vamos sim. Vamos mutar aqui no Discord. Eu periquinha chega. Olá. Ai, minha periquinha chega. É. Dá pra escutar? Eita. Tem que... Oi. Oi. E aí, mulher, tô falando aqui. Tô aqui falando no infectado. E aí, como é que faz aqui o babado? Tem torneira, a gente tem que fazer o quê? Não sei nem o que é pra fazer. Não é nosso? Se você segurar o tá. Gente, alguém ali acendeu babado, hein? Vai aparecer pra você um negócio. Quem tá aqui? A Paola. Se eu apertar o quê? Acender um negócio aqui. Se eu apertar o quê, mulher? Olha, isso daí eu já tava. Você tá olhando pra mim aqui, ó. Acenderam. Não, tava na rádio ali. Você presta atenção, viu? Você vai apertar o tab, vai aparecer pra você aonde tem os lugares pra você ativar. Que é o vermelho. Cadê? Ah, sim.
isso. Isso, pior que aperta o tab, abre o negócio dos melhores amigos. Já ativei dois, já ativei dois. Olha aqui, você veio daqui. Ativei um. Não, cara. Você veio daqui, tá aceso. Não. Olha aí, olha aqui! Quê? Quem que acendeu aqui? Eu cheguei aqui agora, meu amor. Eu cheguei aqui agora. Oi, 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 tá me escutando? Tá me escutando? Tá me escutando? Ai! Eita, mulher, se transforma aí, que eu tô aqui com o Vegas. O Vegas me viu aqui, eu não consigo falar. Vixe, tô com dois aqui, hein? Peraí, vou. Ai, mulher, me transformei. Me transformei. Me transformei. Mas eu não sei como é que usa aqui o bicho. Não sei pra onde ir. Tem que clicar o quê? Eu tenho que fazer o quê? Botão do mouse. Botão do mouse? Que botão? Mas não tô achando ninguém nessa merda. Isso. Sei lá, não gostei não. O quê? Quebra, tá quebrando as paredes. Fechei aqui. Ó! Oh! Eita! Eita, menina! Travou até a webcam. Oi, oi! Voltei. Eu vi que o Vegas tava falando comigo. Onde vocês estão, gente? Não sei aonde, oi. Ô, Vega, você tá... Isso. Gente, ai, mulher, eu tava atrás de falar esse tempo todo, que tava me comunicando, eu... Sei, a comunicação, né? Pois é, a comunicação. Ai, eu quero fazer mulher, eu tô achando a senhora... Você tá muito... Tá falando muito, tá? Tá muito mulher, falando. Você, Alex, você tá falando coisa, muito. E eu vou falar uma coisa pra você. Ah, estão me escutando, gente. Estão me escutando. Estão me escutando. Estão me escutando. Oi, alô. Alô. Pois é, mas eu não consigo falar, mulher. Tá escutando alguma coisa errada. Tô apertando V e não tô conseguindo falar. Quê? A briga. Oi, mulher, tá me escutando? Agora eu tô ouvindo, tô ouvindo, tô ouvindo. Eita, mulher, não tá funcionando o áudio direito, tá uma palhaçada. Cara, tem uma aqui comigo, vem te matar ela. Vixe. Eu tô tentando ir. Tá vindo ali, mulher. Ah! Bicho, bicho. Cadê, menina? Cadê essa puta? Mulher, que tá... Ai, vai. Ai, sai fora. Cadê? Menina. Não dá pra pegar o bicho, essa podre, isso. Cadê? Como é que abre aqui essa porra? Pega ela, Vanessa. Como é que...
Não dá pra matar essa merda. Pronto, matei esse lixo. Vai se fuder. Pelo amor de Deus. Merda. Gente, o que é que aconteceu? Alô, socorro! Oi, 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 oi! Tamo escutando? Tamo escutando? Não é eu, mulher! Você vai me matar inocente! Gata, você atirou no barão. Você vai matar depois que eu votei. Eu votei nele. Mulher, você! É o Vegas! Cadê o Vegas? Você, porque você votou no barão e depois que eu votei, você me votei nele porque ele começou a me atacar, amiga. Mas não tem arma aqui. Aqui você não pega arma, não pega nada. Ih. Quando eu aperto o tab, é porque eu aperto o shift tab. Ativa todos. Menina. Não, achei muito embolada aqui. Misericórdia. Aqui, peguei, achei. Achei, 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 achei. Bem debaixo da escada mesmo, que você falou. Achei. É, meu amor, bem na hora, né? É, querida. É, querida. Não adianta, não. Gente, travou a câmera, travou tudo. Eu tava falando aí no V, mas não tava saindo o áudio. Sei lá que besteira é essa. Ô, Vanessa, ah, gente. No seu mouse não tem dois botões do lado? Tem vários. Tem. Então, coloca um pra falar no total, no todo mundo, e o outro pra falar com o monstro. Ah, sim, beleza. Então na próxima reencarnação eu coloco, quando eles arrumarem esse jogo todo. Tá no beta, né? Tá no beta. Mas foi então, podre. Por enquanto realmente é melhor o decente normal mesmo. Esse daí tá todo zoado, tá travando, né? Então é isso, gente. Obrigada. Valeu, velho. Valeu, um beijo, obrigada. Obrigada, meu amor. Um beijo. Tudo, mulher. Foi tudo. Beijo, beijo. É, gente, a gente já começa assim, barbarizando. Eu, hein? Pois é, o jogo trava tudo, travou a câmera, travou tudo. Eita, menina, ainda continua travando ainda. Jesus. Ainda trava ainda a câmera e tudo, misericórdia. Será que vamos largados? É, minha filha, mas eu vou configurar aí, ver como é que é. Mas o melhor mesmo, gente, é o decente normal. O decente normal tá melhor, por enquanto esse daqui tá no beta, tá ruim, tá podre, né? Então é melhor a gente e no decente. No decentezinho normal.